dance, let's get it. Fala galera, beleza? Você que tenta fazer seu site no AdSense e nunca é aprovado. Yes, let's get it. Estou aqui com o Grana VIP, gerador de site do AdSense 100% gratuito. Novidade, rapaziada. O Grana VIP hoje tá com um CPM de R$70, mano. R$70 de CPM. Então não perca tempo, clica no primeiro link da descrição. Faça seu cadastro 100% gratuito. Já começa a ganhar dinheiro fácil, família. R$70 de CPM. É loucura, meus parceiros. Corre lá. Lumirion. Yes, let's get it. Lumirion. Yes, let's get it. Fuga no socão da Tiger e caiu no cupom dos menos apetitoso. Na Faria Lima, coroa na Vogue. Relógio de luxo, chapéu red de ouro. Relógio de luxo.